Como é? Desliga ou liga? Deixa eu ver. Pode ligar. Pode ligar. Passa, né? Não sei se aqui é Manizópolis, não, cara. Eu acho que é outra. São José do Rio do Peixe, 24 quilômetros. Aqui é só um. É outro, mas é cidade de Rio do Peixe. Então não é pra sair com a gente. Na próxima? É, acho que tá perto já. Acho que é 50 e pouco de Souza pra lá. 54. Acho que é 54. Não é um posto de saúde ali? Não é. Mais. Ali tem a... É. Geralmente na loja aí, esse anúncio da loja, tem o endereço. Pulando de tal, deixa aqui. Tivesse um carro atrás, ia parar. Aí vem. Por quê? O cidadão passar. É prioridade, né? Prioridade é o cidadão passar. Mais um. Só pra afinar o pelo. Hã? Mais um só pra afinar o pelo. Ó, Câmara Municipal de Marizópolis. Foi Marizópolis. Aí, ó, Marizópolis aí, ó. Eu amo Marizópolis. O meu Lopes. Marizópolis. Marizópolis. São João do Rio do Peixe. Próximo. Jazeiro e Forra do Talento, até a quilometragem. Não dá pra passar, né? Eu vou ficar bem quietinho aqui atrás. Ai, pisa fora. Pisa a rocha mesmo. A rocha não. O que tu passou? É. Fica à vontade. Até tudo. Aí também não, né? Essa. Ou não. Ou não que tem um negócio ali, tem muito. Ele pode ligar aqui. Pode ligar aqui também com gente agora. Como é? Tipo esse amigo da Rádio do Pai. Chamou tudo que grava. Acho que foi aqui, como, né? Foi aqui o caso de plantão? Ali, ó. Ali foi mesmo. Nós viramos na contramão, não foi? Foi mesmo. Cara. Foi? Calma aí, que chama. O André falou que não tomava, não. Tomou quase um litro. Como é que vem? Foi. Até sem futuro, quando na barraca, talvez. Será que tem salgado? Ninguém diz que eu não vou me passar.
Divinópolis. Município de Cajazeiras. Já Cajazeiras, já pertence a Cajazeiras. É só um subdistrito. Eita, devagarzinho assim não vai dar não, filho. Pode ir, cara. Já filmamos o lanche? Deixa pra Daniel. É, Químico Urbano Cajazeiras. 9h41. A previsão era 9h42. Chegamos 9h32. E aproveita e tira a foto das antenas, que a antena tá ali. Aquelas antenas lá que tu gosta tanto ali. A visão boa é da onde vem. Deixa eu dar embora outro lado, não, é aquela faz assim, ó. Vai criar água, hein? Eu quero. Se tu me der, eu quero. Esse é certo. Cadê 50? Ali tá 60, aqui tá 50. Pra pegar os dois, né? Eu tenho outro ainda. Vem pra lá. Lazer, prato. Eu acho que é por aqui, né? Não? É o que é, pô? Cara, tem hoje, pô. Porque é binário. Mas se for pra entrar, o cara não fica perdido, pô. Porque senão ele vai pro centro da cidade, né? Como é que tira esse negócio aqui, meu Deus? Só puxar. E o cidadão de diabo bota aqui, meu? Fortaleza. Tá vendo? Pra aqui, então. Vai direto, cara. Foda, cara. Onde aí? Nem por aí? Sei lá. Onde o moleque põe esse negócio? Cara, tu não sabe o ex não, cara? Aqui. É o ex é mesmo quadro. Paciência, paciência. Em 2,7 km. Mantenha à direita. Não é disso na parada não. Agora não, Ivanis. É, pô. Sair daqui a gente. Até hoje. Se aparecer em Ibiapaba, se aparecer em Ibiapaba, melhor ainda. Hã? Se aparecer em Ibiapaba, melhor ainda. Ah, se você botar. Aí já tem um trajeto salvo aí já. Não, é Ibiapaba. É Ibiapaba. Ibiapaba. I. D. I. Já aparece. I. B. A. Paba. Paba. Ibiapaba, 332 km. Agora, Banco do Brasil. Pois não? Tem o nome da rua lá. Rua Coronel Totó, Crateús, Ceará. Fica aí, vamos só pra cá. Se não for até o sinal de internet, ele não vai mais, né? Vai? Ele vai. Vai demorar um pouquinho, mas ele vai. Assim espera. Velocidade reportado à frente. Ao limite.
231. É, certo. Vai até a 116, pô. É bom? Vai até a BR-116, pô. São José do Rio do Peixe. Pulaia também. É a primeira cidade. Pulaia também. Aham. Aqui que eu vejo aqui, ó. A primeira cidade é São José do Rio do Peixe. De lá pra cá. Só que lá ia passar por dentro da cidade. É quando tinha um. Tipo um rodo lá, né? Os cascarretas vinham tudo pra cá. É. São José de Piranhas, pra cá. Isso não carregou ainda não. É. Você não atirou, pô? Hã? Você não atirou? Tirou o quê? Carregou, não. É porque não tá certo, não. Foi, não. Chegando na frente vai ter o Polícia Federal. Está em inglês. Foi agora? Tem uma rota já cadastrada. Caralho! Como é que é tudo isso? 5,45. Amanhã aí não, porque aqui tá 393. Quer parar não pra dar uma olhada nesse negócio? Vou parar. O meu tá 393. Uhum.